Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu quero mostrar uma sobremesa de açaí. O que eu usei? 1 litro de açaí frescos colhidos na horta. Usei 1 litro de 1,5 litro de água. Deixei ferver por mais ou menos uns 20 minutinhos. Aí acrescentei canela em pó, acrescentei alguns cravos da Índia, acrescentei 6 colheres de açúcar. E 4 colheres de amido de milho para engrossar. E aqui está o resultado, pessoal. Olha só que maravilha essa sobremesa de açaí. É a primeira vez que eu faço, mas está muito bonita, muito saborosa e está prontinha para servir. Agora só vou colocar no recipiente para deixar esfriar, pessoal. Olha só, e depois saborear ela geladinha. Olha aqui, pessoal, que maravilha essa sobremesa de açaí. Está prontinha, pessoal. É isso aí, terminou.